Pessoal, bom dia. Meu nome é Erickson, né? Eu trabalho com visão computacional e computação gráfica. Aí hoje eu vou falar um pouco sobre essa biblioteca, a OpenCV, que é uma biblioteca que provê uma série de funções e algoritmos já implementados, assim como também estruturas de dados para trabalhar com visão computacional. Tá? Caso vocês tenham algum interesse em uma dessas áreas, quiserem trabalhar numa iniciação científica, mestrado ou um doutorado, por favor, me procurem. Esse é o meu endereço. Pode me mandar um endereço, um e-mail. Esse endereço aqui é o site do laboratório do qual eu faço parte. O VerLab é um laboratório de visão computacional e robótica. Mas lá a gente também está fazendo alguns trabalhos com a computação gráfica, né? Lá tem Xbox One, tem PlayStation, tem um monte de coisas não relacionadas à robótica também, apesar de ser um laboratório de robótica também. Isso aqui é a minha página, se vocês quiserem dar uma olhada no que eu ando trabalhando, ela está desatualizada, tá? Vou tentar atualizar essa semana. Bom, então vamos lá. Antes de falar sobre a biblioteca, eu gostaria de comentar um pouco sobre visão computacional, tá? Porque geralmente não é uma disciplina tão conhecida como, por exemplo, computação gráfica, né? Qual que é a ideia? A ideia é o seguinte: imagine que você tem uma cena real aqui. Por exemplo, essa cena na qual nós estamos inseridos aqui no mundo real, beleza? E aí você tem duas câmeras, né? Uma está olhando a cena desse ponto de vista e a segunda do outro ponto de vista. Cada uma dessas câmeras vai gerar uma imagem. Essa imagem, a imagem da câmera aqui em cima, vai ser uma imagem diferente da câmera de baixo, ok? Qual que é a ideia de quem trabalha com visão computacional? É inferir um modelo matemático dessa cena real utilizando as informações que estão nessas imagens, tá? Só para dar um exemplo aqui para vocês, em computação gráfica, o processo é inverso. O que a gente tem é um modelo matemático, né? Um monte de pontos tridimensionais, triângulos, né? Esses pontos conectados entre si. E a partir desse modelo e algoritmos de renderização e síntese de imagem, a gente quer gerar uma imagem que seja a mais próxima possível da imagem que seria gerado se você tirasse foto de um ambiente real que tivesse esse modelo matemático. Tá bom? Então, no caso da visão computacional, o que a gente tem de entrada é uma ou mais imagens, tá? Pode ser um vídeo, por exemplo. Um vídeo é um conjunto de imagens, tá? A saída vão ser informações de alto nível. Por exemplo, quantas pessoas tem naquela cena que você tirou a foto? Ou quais são os tipos de objetos que tem ali? Cadeira, mesa, câmera, e finalmente a estrutura tridimensional, tá? Quando eu quero falar de estrutura tridimensional, o que eu estou querendo dizer é o seguinte: que você vai dizer que existe uma esfera naquela cena e essa esfera tem um raio R, por exemplo, ou que você tem um triângulo, ou um retângulo, ou uma estrutura geométrica um pouco mais complexa, tá? Claro, pode ser outras coisas também, como o coeficiente de transmissividade, o coeficiente de reflexão da superfície de um determinado objeto. Todas essas são informações de alto nível, tá? Que é possível a gente estimar esse tipo de informação utilizando imagens. Então, é esse que é o problema da visão computacional. É isso que, em geral, nós estamos tentando fazer. A partir de imagens, extrair informações de alto nível. Por que que isso é importante? Olha, isso aqui foi um screenshot que eu tirei do Flickr. O Flickr nem é mais a bola da vez em imagem, né? Atualmente é o Facebook. Mas, olha, só para vocês terem uma ideia, lá no Flickr, eles oferecem 1 TB gratuito para você colocar fotos. Imagina a quantidade de fotos que estão disponíveis para a gente na internet, né? E isso só vai crescer. E são fotos de vários lugares ou dos mesmos lugares, de pontos de vista diferentes. A quantidade de dados que a gente tem para trabalhar e inferir, estimar propriedades de alto nível do mundo que nos cerca
É imensa. Aqui eu vou dar só um exemplo para vocês, de uma das aplicações que a gente geralmente tem em visão computacional, que é de reconstrução tridimensional. Aqui vocês estão vendo uma nuvem de pontos 3D. Vou mostrar um videozinho aqui e vocês vão ver como que essa nuvem de pontos foi adquirida. Isso aqui é um dos robôs que nós temos lá no laboratório, né, um robô aéreo, e nele nós temos aqui uma câmera. Ele está sobrevoando essa estátua, uma estátua da Vênus de Milo que fica ali em frente à Escola de Belas Artes. E enquanto ele está sobrevoando, ele está fazendo aquisição de imagens e pontos tridimensionais, tá? Após feita essa aquisição, com os algoritmos de visão computacional, foi possível fazer a reconstrução 3D daquela estátua, tá? Uma coisa interessante aqui, que os dados gerados por aquela câmera utilizada, elas possuem alguns problemas. Por exemplo, nem todos os pontos da estátua têm informação. Alguns são buracos. Então, os algoritmos de visão computacional estão lá para tratar esses buracos, fechar cada um dos buracos e formar a nuvem de pontos tridimensional da imagem. Uma segunda aplicação é o reconhecimento de objetos. Aqui a gente tem uma cena. Nessa cena tem aqui uma caixa de cereal, tem um boné, tem uma latinha de refrigerante, uma outra latinha aqui de refrigerante. O problema aqui é falar que essa região aqui é uma região que descreve um boné. E essa região aqui é uma região que descreve uma latinha. Ao longo do curso aqui, eu vou mostrar uma, a gente vai fazer uma aplicação junto, capaz de detectar um objeto conhecido a priori, tá? Aqui a gente está reconhecendo. Por exemplo, eu na base de conhecimentos do algoritmo tem boné, lata, mesa, e aí ele consegue falar, isso aqui é uma lata, isso aqui é um boné. Nós vamos fazer um detector. O que que é um detector? Na sua base de conhecimento, você sabe o que que é uma lata. Então, quando você vê algo parecido com a lata, você fala, isso é uma lata, ok? Para fazer isso. Pessoal, só queria dar um aviso de que os participantes da escola vão ter desconto no restaurante Bandejão, tá? Então o almoço lá vai sair às 6h50, para quem quiser. Desculpa aí, viu? Tem que levar o crachá, tá? Então, para fazer essa aplicação, nós vamos usar a biblioteca. A gente não vai desenvolver todos os algoritmos necessários para isso, não tem tempo hábil aqui. Então, a gente vai usar essa biblioteca OpenCV, que é uma biblioteca, né, com vários algoritmos e estruturas de dados de visão computacional já implementadas. Aqui está o endereço dela. Por que que essa biblioteca é interessante, ora? Porque a licença dela é BSD, então você pode fazer a sua aplicação, fechar e vender e ganhar dinheiro. Ou você. Ah, isso para a maior parte do código. Eu vou mostrar aqui, existem alguns trechos que são patenteados. Mas você pode simplesmente não habilitar esses algoritmos e continuar podendo fechar e vender o seu código ou fazer o que quiser com a biblioteca. Tá? Quem usa atualmente? A Google e a Willow Garage. A Willow Garage foi quem começou todo o desenvolvimento na segunda fase dela. Tá? Ela foi desenvolvida inicialmente, foi criada pela Intel e depois a Willow Garage deu continuidade ao desenvolvimento dessa aplicação. Tem um projeto irmão que é a PCL, né? A PCL é uma biblioteca que a gente utiliza para tratar dados geométricos. Aqui, o que entra aqui geralmente são imagens. Do lado de cá, o que entra é ponto 3D, uma malha de triângulo e coisas do gênero, tá bom? Por que que isso é interessante? Porque pelos dois serem projeto irmãos, você consegue importar e exportar dados da OpenCV para a PCL com bastante facilidade. Nesse slide aqui eu mostro para vocês apenas
um conjunto funções disponíveis lá para a gente trabalhar. Por exemplo, temos funções de processamento digital de imagem, né? Quer dizer, retirar filtro, filtrar a imagem, retirar ruído, né? Rastreamento, ajustes de curva, algoritmos de aprendizado de máquina, transformadas de imagem, rotação, translação, transformação de perspectiva, calibração de câmera, estimação de informações tridimensionais, características de alto nível e de baixo nível em imagem. Isso só para citar algumas, tá? Existem vários outros algoritmos lá e essa biblioteca está sendo continuamente melhorada. Então, tem muita coisa para a gente trabalhar aqui. E também tem uma biblioteca de matemática, que como vocês vão ver, o que a gente vai fazer em boa parte dos algoritmos é trabalhar com números. Só que esses números têm sentido nesse caso aqui para a gente. Outra característica é que é uma linguagem escrita em C, em C++. Ela foi inicialmente escrita em C e agora eles estão, né, passando ela toda para C++. Tá? Roda em Windows, Linux, macOS, Android e iOS. E tem os binds para Python e Java. Alguns módulos ainda não estão completamente disponíveis para outras linguagens que não sejam C e C++. Tá? Então, vamos lá. O primeiro contato aqui que a gente precisa para dar continuidade ao curso é saber criar um projetinho básico. Tá? Existem várias formas de fazer isso e eu vou ensinar usando o CMake. CMake é uma ferramenta utilizada para você criar makefiles ou administrar makefiles. É uma ferramenta muito bem completa, tá? Mas aqui a gente vai usar o básico dela mesmo. Então, o primeiro passo é criar um arquivo chamado cmakelist.txt. Esse arquivo, ele tem essa cara aqui, ó. Você dá um nome, você fala, dá um nome para o seu projeto, fala qual que é a biblioteca que você vai precisar usar e fala que ela é necessária, tá? Aqui você está falando o nome do seu executável e qual que é o arquivo CPP que vai ser compilado para gerar esse executável. E, finalmente, você diz quais são as bibliotecas que vão ser ligadas com esse executável. Aí, aqui, a gente tem essa variável aqui. Essa variável, ela tem todas as sub-bibliotecas da OpenCV, tá? Por exemplo, features, né, características, processamento digital de imagem, aprendizado de máquina, está tudo lá. No que a gente vai utilizar aqui, não seria necessário incluir o módulo de aprendizado de máquina, que a gente não está usando isso. Mas uma forma rápida de você fazer o makefile é simplesmente incluir esse cara, ele inclui todo mundo. Então, qualquer coisa que você usar na OpenCV vai estar ali. Tá? Então, você cria esse arquivinho aqui, .txt, e usa ele para gerar o projeto. Eu vou gerar um aqui com vocês. E depois pode compilar no seu compilador predileto, Visual C++, GCC. Eu sempre usei a OpenCV em Linux. A primeira vez que eu estou usando em Windows é aqui para esse curso. E foi super transparente. Não tive problema nenhum, não. Tá? Nosso primeiro Hello, primeiro programinha lá, o famigerado Hello OpenCV. Então, vocês têm que incluir pelo menos esses dois includes aqui, né? O core, que vai ter as estruturas básicas usadas pela biblioteca, e o HiGUI, que são as funções para abrir janela, ler do teclado e etc. Tá? Então, feito isso, é um main, como outro qualquer. Tá? E aí, o que, que eu estou fazendo aqui? Eu estou abrindo a janela, colocando nessa janela uma imagem preta, escrevendo Olá OpenCV, tá bom? Então, para fazer isso, eu primeiro crio uma imagem, encho ela de zeros, essa imagem é 640x480, com três colunas, e cada coluna é um char, com 8 bits, né? Um byte.
Aí eu uso a função aqui, put text, que é, coloco o texto aqui nessa imagem, qual é a mensagem? Essa mensagem que está nessa string aqui, as coordenadas, aqui são informações sobre qual fonte usar e etc. E a cor. Aí a cor aqui eu estou colocando, olha, a OpenCV não usa RGB, usa BGR, tá? Isso uma opção por causa de performance. Então é BGR. Então a cor vai ser vermelha, tá? Acho que no exemplo eu mudei para branco, porque vermelho estava ruim. Aí seria 255, 255, 255. A cor vai, 0 é preto, 255 é o máximo possível por um byte, tá bom? Name window. Aqui eu estou falando com a OpenCV o seguinte: crie para mim uma janela. O identificador dessa janela vai ser olá underscore window. E aqui eu estou pedindo para ela administrar o tamanho da janela. Se ela aumenta ou diminui, ela é a OpenCV mesmo que vai administrar isso. E finalmente eu peço para mostrar a janela. Para mostrar essa imagem aqui, ó. A imagem que está toda de zero, que eu escrevi, toda preta, né? Porque eu coloquei um monte de zeros nela. Que eu pedi para colocar uma mensagem na janela olá window, tá? Aí eu peço um wait key aqui para esperar, senão ele simplesmente abre a janela e fecha. A gente não vai ver nada. E dou um return zero. Ok? Aí, mais uma coisa é o seguinte. Aqui eu estou usando esses namespace aqui, porque o CV, esse namespace CV, claro, é da OpenCV, tá? Eu usei ao longo de todo o curso aqui o namespace, using namespace CV, né? Não recomendo fazer isso não, tá, pessoal? Quando vocês forem usar o OpenCV, coloca CV, dois pontos, match. Por quê? Porque a OpenCV, ela usa várias outras bibliotecas dentro dela. E aí, por exemplo, se você for usar a PCL, que usa também várias outras bibliotecas dentro dela, quando as duas usarem a mesma biblioteca e essa mesma biblioteca tiver versões diferentes, aí você não consegue executar o não consegue compilar o seu projeto. Então, dá mais trabalho, porque você sempre vai ter que digitar CV na frente, mas pelo menos você não tem esse problema. Aqui eu só usei o namespace, porque senão ia ficar muito grande as linhas. Ok? Então vamos lá para o nosso primeiro demo. Então, o que eu fiz? Eu fiz o seguinte, ó. Eu venho aqui, abro o CMake, tá? E aqui eu vou falar, ó, demo 1. Você fala aonde que está o CMake list aqui, tá? E você fala onde que você quer que ele crie os arquivos de projeto que ele vai gerar a partir do CMake list que você deu para ele. O que eu faço sempre, eu crio uma pastinha build e aí peço para ele gerar ali dentro para não misturar com o código. Então, fazendo isso, eu venho cá e peço para configurar, tá? Ele configurou. Peço para gerar, gerou lá. Se você vir aqui no build, tem aqui um monte de arquivo. Dentre eles, o arquivo do seu projetinho Visual C++. Eu não fiz nada, tá? A única coisa que eu escrevi aqui foi esse CMakeList aqui. Desse CMakeList, ele gerou meu Visual C++, já com todas as informações de include, lib, lá dentro dele. Isso é uma mão na roda. Então aqui eu vou compilar. Antes, deixa eu só fazer uma coisa aqui. Senão ele vai achar ruim. Compilando aqui, isso eu mudei para branco. Aí, olá, OpenCV. Ok? Nosso primeiro programinha aqui. A única diferença aqui foi que eu mudei aqui para 255, 255, e também o último parâmetro é a espessura da fonte, tá? Então, se eu colocar aqui 5, ela vai ficar mais espessa. Ficar gordinha.